Amônio e alcalinos também são. Os cloretos, os brometos e o D. E os sulfatos é que tem a exceção. Tem mais uma parte, agora a melhor parte. Já te chamou a discussão, agora... Chumbo e mercúrio são insolúveis, tá? Se tiverem ligados num grupo 7A, reparou que todo mundo aqui está no 7A? Então, prata, chumbo e mercúrio insolúveis. Se formarem sal com grupo 7A. Agora a parte mais linda, na minha opinião. Se o sulfato for plumboso, porque é o chumbo cloroato, ou terroso, porque é alcalino terroso, insolúvel, também este sal será. E ó, vai, a segunda parte todo mundo junto. Prata, chumbo e mercúrio insolúvel, se formarem sal com grupo 7A. Se o sulfato for plumboso ou terroso, insolúvel também este sal será. Vamos cantar uma vez agora. Vamos cantar tudo, mas agora todas as shorts juntas. Tá? Hoje. A canção da solubilidade. Do Mercosul, a canção da solubilidade. Ou solúvel de sol. Por favor, alguém tem uma tampinha de caneta para emprestar? Bique. Chega. Ô, professor! Chega, professor! Chega, senta ali, ó. Gatinho! Da solubilidade. Então vamos lá. Então vai. Só que agora é ritmo de samba, hein? Cuidado que o ritmo de samba... o ritmo de samba é um pouquinho mais difícil, veja lá. Vamos breve só. Não quero, não. Vai, você me confundiu. Vai, é essa aqui, ó. Essa letra meio velho. Vai, assim, ó. Nitritos, citratos e acetatos são solúveis. Sais amônio e alcalinos também são. Os cloretos, os brometos e iodetos. E os sulfatos devem ter a exceção. Isso. Aí vem essa exceção, nós vamos ter que arranjar um loading aqui para ficar mudando para nós. Vamos achar você, meu amigo, senta aqui, fica no cantinho. Quando eu gritar as exceções, ele para entrar. Então vamos lá. No começo. Como é que eu tô? Agora, meu amigo, nosso assistente de palma aqui, ó. Marcelo, tá? Tá bom. Vai. Então vamos. Nitritos, citratos e acetatos são solúveis. Sais amônio e alcalinos também são. Os cloretos, os brometos e iodetos. E os sulfatos devem ter a exceção. Nós estamos envolvendo o público.
no fogo, poço poderoso, insolúvel também esse sal será.